Em um barco gente séria e corajosa, ideadas de um dia e é do povo. Do povo de Azambuja, armada e gloriosa, sonha com a felicidade e o mundo novo. Ideada uma prima, cada dia és um melhor, nasces na um de janeiro, para nós és o maior. Ideado, meu BDA, és exemplo de ambição, igual a ti não há, está no nosso coração. Guardamos na memória os grandes vencedores e os que irá perdendo, fizeram com grandeza quem sempre respeitou. Fortes contendores e aqueles que jogaram sempre com grandeza. Idearam o primeiro, cada dia és o melhor. Nas textas de janeiro,